E atenção que daqui a pouquinho o Shop Plus pra você. Aliás, essa loja, né, Cabetinha, que tá aqui, a Cabetinha que tá no Shop Plus, não pode tá. Não pode falar etiqueta, então aí não dá pra ser Shop Plus. Vamos lá. Tem os problemas, né? Camisa de Tricoline da Taquara e da... E Brasperla. 25 cruzados, tem 35 cores diferentes. Bárbaro, Bárbaro, passou um azul aí, que mamma mia, meu. Essas malhas aqui, eu juro, eu queria falar a marca, não posso. Tenta ler aí, vai. 45 cruzados, tem um monte. Tem um monte, olha essa que bonita. Dá uma olhadinha, que malha bonita. Ó, agora gostou dessa? Agora olha essa, 45 cruzados. Sacanagem, de lãzinha, purinha, purinha, purinha. Camisa social branca, de 1 a 5, toda a numeração completa, Tricoline da Taquara também. Brasperla. Brasperla. Isso, 25, 25 cruzados cada. A gravata é Paco Rabanne, tem 500 gravatas, 100 padronagens diferentes e custa só 11 cruzados. Gostou das gravatas? Agora dá uma olhadinha aqui, ó. Isso aqui, isso é um, meu, é inacreditável. Tem terno pra homem também barato, hein? Essas roupas estavam pra vender lá na... Por um pau e 500, é de palha de seda, aqui 95 cruzados, dá uma olhadinha, e a coisa francesa, né, o paetê francês, olha aqui ó, 95 cruzados, gente, não é absurdo isso, fala a verdade, 95 cruzados, é só aqui mesmo na Cabé com o Shop Tour, viu, porque isso não existe, meu, e tem terno, paletó pra homem sobrando, tem muita roupa sem ser de festa também, Cabé, Antônio de Macedo Soares, 1427, continuação da Maracatins depois do Jack in the Box. 531-7034 é o telefone dele, ele vende por telefone e abre no domingo. Venha correndo que senão você se arrepende.